I got supplies. I got supplies. Claro. I got supplies. I got supplies. Caiu direito. Eita. Daí. Deu ele? Cadê? Um jogo de carnão, cara. Se quer, você tem que vir pra buscar. I got supplies. Eu tenho 6x já. Tem 6x, tem 4x. I got supplies. Marked a location. É. Tá comigo? Não, já tá no chão do lado de fora. Ali. Na varanda de fora. Por que você não marcou? Não, não tem um automático nessa merda, velho. Preciso ir no banheiro. É só tomar aí. Dentro, na porta, tem que entrar. Abre pra mim, vai tomando. Alguém achou uma qualquer arma aí de I got supplies automática? Então, deixa eu pegar as balas. I got supplies. Ah, 4x, gente.
I got supplies. I got supplies. Fall back to safe zone. I got supplies. Marked a location. Fall back to safe zone. Fall back to safe zone. Marked a location. Let's go. Location. Marked a location. Marked a location. Okay. Let's go.
Nossa. Entendido, alguém tem? I got supplies. I got supplies. Eu já sei o que. Eu tenho também. Get in the car. Get in the car. Get in the car. I need consumables. Manobras com Pereira. Marked an airdrop. Aonde eu peguei essa grossa? Pegou o próprio, né? I got supplies. I got supplies.
I got supplies. I got supplies. O drop aqui do lado de casa. Marked a vehicle. Marked a vehicle. Marked a vehicle. Marked a location. Watch out! Bom, tem um tempo de ação. Foi. Os amigos estão tá tudo aqui para baixo, né? Watch out! Marked a location. Marked a location. Não vou querer, não. Eu tô de grosinho. Outro carro chegando aqui, é. Passando. Marked a location. Tá indo pra igreja. Não, tá vindo a 6. Tá indo a 6. Aí, ó. Onde? Watch out! Acho que espalhava aqui, ó. Marked a location. Watch out! Na casinha aqui do lado de vocês também tem aqui, ó. Marked a location.
Da onde que esse cara tá me tirando, velho? Não tô vendo. Watch out! É, Carol. Watch out! Aqui tô safe. Não tá até da pedra. Para aqui. Peraí. Tem carona com a casinha lá. Chega pra cá. Aí. Vocês conseguem dar aqui outro nele, não? Eu também não. É um na casinha amarela e um na casinha de dois andares. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Olha o cara correndo aberto aqui, ó. Marked a location. Meu Deus, 6x. Nossa. Meu Deus, hein? Meu Watch Deus, out! Difícil, socorro. Fall back to safe zone. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Ele tá mandando ir pra dar curva. Na casa, meu de lado. Tem do outro lado. Watch out! Marked a location. Eu tô vendo eu aqui. Nota.
Ai, Carol, não morreu. Estamos aqui na direita também. Marked a location. Que corno de que a cara não põe a cara. Ah, só atira em mim. Só atira em mim.